Da Polícia Civil, que vai ser realizado no próximo domingo, levanta uma preocupação. 104 mil candidatos estão inscritos para fazer as provas que são presenciais. Eduardo Escola tem essa informação ao vivo para a gente agora. Escola, boa noite para você. Essa data, então, está mantida, mesmo com essa preocupação e o aumento significativo de casos de Covid em todo o estado, né? Oi, Simone, boa noite para você, boa noite a todos. 21 de fevereiro é a data que causa preocupação e um certo frio na espinha das autoridades de saúde, principalmente das que estão em Curitiba. As provas desse concurso, com 106 mil candidatos, estão mantidas para este domingo. 55% dos candidatos são de fora do Paraná e 45% são paranaenses. Só para você ter uma ideia, em torno de 4 mil candidatos são da região amazônica, que vive um colapso no sistema de saúde, que vive uma explosão nos números de casos da Covid-19, inclusive com a variante P1, que nós já temos 5 casos registrados aqui no Paraná. Tanto a Secretaria Estadual de Saúde quanto a Municipal de Saúde reforçam a necessidade dos cuidados, viu? Manter o distanciamento, uso de máscara, álcool em gel, não compartilhar de maneira alguma os materiais usados na hora da prova e pedem também que os hotéis recebam apenas 50% da capacidade. A Secretaria de Saúde de Curitiba, inclusive, pede que qualquer candidato que tenha algum sintoma, como tosse, febre, dor de garganta, dor de cabeça, ligue para a central de atendimento, que é a 3350-9000, avise que está se sentindo mal e deixe de fazer a prova para não colocar outros candidatos em risco também, viu, Simone? Pois é, escola. E essa prova acontece justamente no momento em que o estado bateu um recorde de pacientes internados desde o início da pandemia, né? São 3 mil pessoas que estão em hospitais em todo o Paraná nesse momento. O que a Secretaria de Saúde tem a dizer sobre isso?